Salve galera, aqui é o Ricardo, eu sou patinador street. E hoje aconteceu um evento aqui no Lago dos Patos, em Guarulhos, que reuniu várias tribos, várias artes. A ideia principal desse evento foi mostrar para quem pôde vir aqui visitar, pôde vir aqui assistir, é mostrar que dá para você ser radical, ser do esporte, ser underground, que dá para você ser louco, mas sem se envolver com drogas, com a bebida. Espero que vocês possam curtir aí um pouco do que aconteceu aqui nesse dia. Espero vocês no próximo. Valeu!